Gente, chegou o provável, não é possível. Eu achava que os três últimos jogos, que era o último, tu acredita? Os três últimos jogos que eu botei, falando, isso eu ia falar não, mas eu pensei em falar, é o último jogo do ano. As três últimas compras, foi quatro, eu já ficava pensando, é a última compra do ano, última compra do ano, mas que é isso aqui? Mas a última compra do ano eu acho que é essa. Eu acho que essa que ainda pode sair um digital. Visto que não dá mais, que foi entregue pelo Mercado Livre em tempo recorde. Eu comprei dia 19 e hoje, dia 22, o Mercado Livre entregou encomenda muito rápido, viu, Fer? Foi muito rápido mesmo. Essa equipe do Mercado Livre que entrega tá de nota 10, viu? Nota 10, eu virei freguês agora do Mercado Livre. Eu vou ter que abandonar outras lojas aí, fera, porque esse aqui foi barato. R$ 139 parcelado em duas vezes. E entregaram em tempo recorde. Paguei R$ 18 de frete, tá incluído nesses 139, eu acho. Ou é 149, ou é 100, deu 150. Eu passei lá em duas vezes. Vou botar aqui o jogo. Então, remaster. Eu tô comprando três remaster, por sinal. Os detonados desses três, deixa eu ver aqui. Já tem até no meu canal, mas aqui é para finalizar, acabar de vez com os jogos do PlayStation 4. Deixa eu mostrar aqui. Se eu mostrar meu endereço. Cadê meu endereço? Tá aqui, meu endereço tá aqui. Sem mostrar meu endereço, que sabe, sei lá, o que que se passa. Ah, sim, eu fui vítima de algum arapucá na internet de novo. Eu perdi alguns. O Facebook alteraram a senha. Eu recuperei. É tempo que não entra Facebook. Eu recuperei. Eu cancelei alguns pedidos de amizade de gente que eu não conhecia, mas tinha uma lá que era bonitinha que eu decidi botar como amiga. Mas, porque o meu Facebook, eu até tenho uma página minha do meu YouTube, só que eu não uso, porque meu Twitter é impopular, o meu canal também é pouca gente, eu espero chegar à marca dos 3 mil daqui para o meu aniversário em março. Mas falta quanto? Deixa eu ver quanto é que falta aqui para 3 mil. 3 mil inscritos. Bom, tá faltando para 3 mil inscritos 36 pessoas. Se mais 36 pessoas se inscreverem, eu entro na casa dos 3 mil inscritos. Tô precisando de 36 almas. Penada ou não? O anjo. Bom, gente, tá aqui, ó. O CD tá fora da caixa, já deu para balançar aqui um pouquinho. Eu não balancei, obviamente, mas não vou balançar porque já tá entregue encomenda e eu recebi direitinho e tal. Eu tenho uma denúncia para fazer porque eu vi um e-mail aqui que não é meu, fera. E tava lá no e-mail, Cunha Elisa, alguma coisa, arroba alguma coisa. Eu era Gmail, era Hotmail. Não era, eu não criei e-mail com o nome Cunha Elis, brother. Eu já perdi meu primeiro e-mail da vida que eu criei. Não vou dizer aqui o nome. Mas já perdi esse, eu perdi alguns e-mails. E hoje eu tive um problema seríssimo com e-mails, com contas. Eu consegui recuperar minha Xbox Live do Brasil. Do 360, porque agora no Xbox é uma rede é completa. Só você mudar a região no videogame que você vai acessar a loja da região. No PlayStation, se sua conta é brasileira, você só acessa a conta do Brasil, né? E, inclusive, você tem mais benefício, porque tem empresas que só deixam a legenda em português se você comprar no Brasil. Eu me lembro de uma vez no fórum, o cara disse assim: comprei o jogo na loja americana e veio em inglês. Esse cara vacilou. Gastou em dólar e veio em inglês. Se souber inglês perfeitamente, né? O meu inglês consegui entender a história. Mas não é um inglês, eu considero pobre. Eu até conversei com um americano no fórum da IGN, que eu voltei.
Eu disse, ó, eu tenho inglês pobre. É meio difícil ouvir e falar, dá para se comunicar sem se perder no mapa, né? Que eu me perdi nos pensamentos. Bom, eu tive uns e-mails aí que foram hackeados, mas eu ainda não recuperei completamente. Eu tenho que botar meu celular, tá, o meu WhatsApp tava fazendo backup sem eu mandar. Aconteceu uma série de putaria que eu vou fazer um vídeo depois falando. Provavelmente ainda esse ano, ano que vem. Quando eu recuperar 100% meus e-mails que eu perdi. Bom, cadê? Tá aqui o jogo novo. Você já sabe que tem a tela capa, né? Cadê? Veio de Campinas, né? Veio de Campinas, ótimo. Eu achei. Foi muito. Bateu quase todos os recordes. O recorde ainda é o da Americanas, quando ela começou a vender online. Eu comprei Zelda Twilight Princess e chegou no dia seguinte. E não, teve um encomenda também que chegou ligeiro, foi dos Estados Unidos. Mas foi entregue pela FedEx. Ligeiro, bala entregada aqui, mandar pagar o imposto. Só entregue se pagar o imposto. Eu me lembro desse dia. Mas é uma tá de parabéns, Mercado Livre, né? O Mercado Livre tá de parabéns porque entregou em consiste 3 dias. Em 3 dias a encomenda veio de São Paulo, Campinas. Campinas, né? Capital, não é? Foi para Guarulhos, de Guarulhos, Fortaleza hoje. Hoje chegou. Tá de parabéns, Mercado Livre. Eu acho que eu só vou comprar Mercado Livre agora. Eu vou variar o melhor preço, porque eu não sou rico. Eu tenho uma coleção boa, uma televisão bonita, computador potente, uma coleção grande, mas eu não sou rico, não. Eu só fico fazendo vídeo, vou fazer o top 25 ano que vem de vídeos mais assistidos desse ano, top 25. Vocês vão saber, porque todo mês eu faço top 10 de cada mês, né? Vou fazer o top 25 dos vídeos mais assistidos do ano. Bom, tá aqui a encomenda, ó. Eu perco mais tempo falando do jogo. Eu tô perdendo nesse vídeo mais tempo falando disso do que do jogo. Vamos abrir aqui. Vou ter calma porque o CD tá fora do lugar. É coisa de transportadora mesmo. Vamos lá. Tô abrindo. Olha só. Chegou. Não vê o panfleto da loja, mano. Eu disse pro pessoal da loja que ia fazer uma propaganda gratuita, mano. Olha só a belezura. Ni no Kuni, esse jogo é fantástico. Se não fosse a minha irmã que me deu de presente a versão do PlayStation 3, talvez eu nunca teria jogado esse jogo. Minha irmã, antigamente, lá para 2013, 12, 11, no começo da década passada, estamos na terceira década, né, do século e do milênio também, década 2000, 2010, 2010, 2020, 2020, 2030, estamos na terceira década desse milênio ou século. Vamos ver aqui. Infelizmente não tá em português. A galera bota em espanhol porque olha pro mapa, você vê que do México até o sul da América do Sul, Argentina e Chile, parece que é um grande, né? Mas onde vende mais é no Brasil. Eu me lembro de o cara falando da Last of Us. No Brasil vendeu o dobro do que toda a América Latina. Botei na minha lista da Last of Us. Os remake do 1 e a parte 2. A minha impressão inicial não foi boa do The Last of Us, eu admito, mas depois eu só fui gostar depois. Vou abrir aqui com muita calma. Eu vou falar da minha relação com o Ni no Kuni, né? Vou falar aqui da minha relação. Vamos abrir aqui com muito devagar, porque o estudo está fora do lugar. Ver a mídia, olha a mídia perfeita. Não, é difícil de arranhar a mídia Blu-ray. É muito CD, é muito fácil. CD-ROM, que usado pelo PlayStation.
Mas a mídia Blu-ray, ó. Tô vendo aí, ó. Tô vendo aí a mídia Blu-ray. Peraí que mostrou uma coisa. Gente, mostrou uma coisa que não era para ter mostrado. Eu vou cortar o vídeo. Olha, vai cair. Peraí, eu vou cortar o vídeo aqui. Vou cortar o vídeo. Vou cortar o vídeo. Mostrou uma coisa que não era para ter sido mostrada no reflexo aqui, tá vendo? Minha página. Tinha mostrado o meu dinheiro. Ninguém sabe nada do meu dinheiro. Nem meu pai, nem minha mãe, nem minha futura esposa, futura namorada, porque eu não tô podendo namorar no momento. Tem esse foguete. Mas a minha futura esposa, namorada, meu pai, ninguém sabe nada. A esposa tem que saber, né? Nada do meu dinheiro é confidencial. Confidencial. Meu dinheiro é coisa confidencial. Eu não. E voltando a falar assim, meu, tem bandido na minha rede, eu acho. Nessa rede aqui de casa, eu acho que tem. Minha irmã já foi vítima de entrar no celular dela e fizeram transferência de todo o dinheiro. Todo o dinheiro dela se foi. Ela foi no banco, o banco devolveu o dinheiro. Eu não sei se ela fez BO, mas pegaram todo o dinheiro. Tem um telefone aqui em casa que os bandidos ficam conversando. Eu hackeio o telefone. Segundo, há muitos anos, diga-se de passagem. Bom, vamos botar aqui o CD na capa. Que veio fora. A loja pediu para fazer uma propagandazinha deles, né? Até prometi se tivesse panfleto, né? Mas eu vou fazer uma propagandazinha deles. Eles pediram para marcar no Instagram, aí você tem que me pagar. Vou fazer uma propaganda gratuita aqui. Eles vão ver esse vídeo aqui, provavelmente, porque eles já viram meu canal do YouTube, que eu mostrei para ele. Deixa eu abrir aqui o Mercado Livre aqui. Fui no Mercado Livre que eu comprei. Só para saber o nome da loja. Qual é o nome da loja? Gamer Hut, HUT Store. Eu só vou fazer isso aqui. Esse vídeo vai me marcar no Instagram. Meu Instagram não tem zero seguidores. Eu sou impopular. Eu sou um influencer digital impopular. Poxa, eu tô espantado com isso aqui, velho. Nem que apareceu isso aqui. Será câncer de pele, será? Qualquer dor que eu sinto, eu já falo que é câncer. Poxa, eu amei, ó, a level 5 aqui. Pois é, eu vou fazer uma propaganda gratuita aqui, porque se quiserem, eles precisam marcar isso no Instagram. Mas eu vou marcar só o jogo mesmo. Vou fazer propaganda deles. Gamer Hut Store entregou dia 19 de Campinas a Fortes Eusébio, porque eu moro na região metropolitana. Eu tô louco para voltar para Fortaleza. Quando eu tiver dinheiro, eu vou voltar para Fortaleza. Mas eu tô indo no Eusébio, que fica a 2 km de Fortaleza. É colado com Fortaleza. 2 km não, é colado, é colado. Só atravessar a ponte. Tem só uma ponte dividindo o que é Eusébio e o que é Fortaleza. E para me jogar nessa ponte, eu acho que é 2 a 3 km. De onde eu moro. Dá para chegar em 1 hora, 2 horas, a pé, a pé, a pé. Em carro, você chega em 5 minutos. Bom, agora eu vou falar do jogo, que é o que eu sempre faço quando eu conto a minha história com um jogo. Que eu sempre faço assim, entre aspas. Porque quando é novidade eu não conheço, eu fico com o pé atrás, não dá para comentar. Bom, Ni no Kuni Wrath of the White Witch. Falei, será? Deixa o like aí, se eu deixo 2 likes. Ah, não dá pra deixar 2 likes, não. Deixa um like aí se você for falar do inglês. Remastered. Falei bem? Remastered. Vamos falar em português aqui. Ni no Kuni e a Fúria da Bruxa Branca. Agora. Porque eu sei o básico de inglês para traduzir e conversar em texto. Conversar em texto.
Não 100%, tem erros, mas eu converso. Tá aqui, ó. Ni no Kuni. Esse jogo é fantástico. Esse jogo é fantástico. Eu platinei Ni no Kuni 2, mas infelizmente eu vi muitas críticas que não houve sequência para consoles. Lançaram Ni no Kuni 3, mas foi jogo de celular. E jogo de celular eu não compro. Eu não jogo em jogo de celular. Até porque eu nem tenho celular. Meu celular, guardei. Eu deixei o celular ligado para caso ligassem para mim. Para caso ligassem. Né? Saber onde é que é. Porque eu vi que ele pegou um caminho diferente do normal que eu pego para chegar em casa. O caminho que eu pego para chegar em casa. Ele veio, eu acho que ele veio da rodovia. Ele pegou um caminho totalmente diferente. Ele pegou um caminho totalmente diferente. Ele veio do outro lado, do lado de lá para cá, entendeu? E eu chego de lá para cá, que é o normal. Era para ele ter pego aquele caminho ali, do outro lado. O problema é que tem uma rotatória que ilude o condutor. Você vira para a esquerda para depois virar para a direita para chegar na minha rua. Né? Aí eu até falei com ele, tal, perguntei por onde é que ele veio, se era a primeira vez que ele estava visitando o Eusébio e tal, não sei o quê. Eu cheguei até a ver a mensagem que poderia atrasar, mas já está aqui no ar. Foi agora há pouco, eu não parei meia hora que chegou esse encomenda. Já está no ar aqui no Mercado Livre que foi entregue. Bom, tá aqui o jogo, tá nas minhas mãos. Já verifiquei a mídia tá 100%, 100%, 100%. Mídia tá 100%, não houve na arranhadura. Vamos olhar de novo? Deixa eu ver se pode mostrar isso aqui. É, pode mostrar. Tá aí, ó. Se vocês quiserem, é porque tinha mostrado meu dinheiro em dólar, quanto é que eu tenho no YouTube, eu cortei. Né, para ninguém saber de nada de dinheiro. Sou minha futura esposa. Eu tô velho, mas eu ainda caso. Tem que emagrecer. Eu lembro que eu fui na consulta de um médico ontem. A mulher olhou pra minha barriga e disse: olha que legal, a barriga dele tá diminuindo. A sensação que me passou foi essa, que ela ficou com boa impressão de mim. Minha barriga tá diminuindo mesmo. Nesse mês tem tanta coisa boa para comer no freezer. Mas tem tanta coisa boa para comer no freezer, eu tenho que recusar tudinho. A única coisa que eu comi esse mês foi Coca Zero, um lanche na padaria, um lanche e o restaurante do mês. Será que eu comi outra coisa? Outra coisa? Outra coisa? Não sei. Monta aqui a mídia, ó. Não tem uma arranhadura sequer. Vocês estão vendo? Não tem um aqui é meu computador e aqui tá o switch que eu tô tendo que matar um perrengue danado. Tá um perrengue danado, é o que o monstro fica me matando. Bom, em relação com esse jogo, quando eu joguei pela primeira vez, eu me amei esse jogo, brother. Eu amei esse jogo. Eu amei muito esse jogo, é fantástico. Espero. Amo. Ah, eu já sei que eu vou mais de novo. Tá aqui. Infelizmente não está em português. Infelizmente, infelizmente. Precisa de 20 GB, um jogador DualShock 4 e é aprimorado no PlayStation 4 Pro. Quem sabe se eu não boto meu PlayStation 5, né, que faz o upgrade. O meu PlayStation 4 é a primeira versão. Não é o Slim e não sei nem se tem Slim. Tem Slim, será? Bom, eu sei que tem um Pro. E a Sony vai lançar no ano que vem o PlayStation 5 Pro. Mas aí eu não tenho televisão 8K, eu acho que é meio. 8K eu acho que a moda não pega. 8K, será que pega? 8K? É muito. Tem que ser um telão maior, né? Minha televisão é de 60 polegadas. Tem que ser um telão para ser 8K, mano. Eu acho um exagero da quem. Cinema tudo bem, mas para jogar videogame. Para assistir TV 8K tem que ser um telão maior que esse aqui. Esse aqui, ó. Vou mostrar para vocês o telão. 1.360 polegadas. 60 polegadas. Televisão de 60 polegadas. Pois é. Tirando os roubos que tentaram. Eu recuperei minha conta do Facebook.
Eu estou recuperando algum outros e-mail que a Microsoft quer dar um mês de prazo. Burocracia danada. Microsoft, eu sei que eu sou não sou famoso, mas é uma burocracia danada, Microsoft, para recuperar e-mail. Vou esperar até o mês que vem para reanalisar tudo. E o meu HD tem tanta senha de e-mail não, de conta que eu me perco no mapa. Eu já fiz vários e-mails e perdi um bocado também. Putz grila, viu, gente? Putz grila mesmo. Mas eu tô sendo vítima de bandido na rede. Eu acho que a verdade é essa. Porque eu tenho uma conta de e-mail que eu vi lá, Cunha Elisa. Não, não pode, não pode. Não pode. E eu já cancelei compra do Mercado Livre que não foi feita no meu cartão. Cancelei. Anos atrás. Ou, quer dizer, mas dinheiro que é dinheiro. Anos atrás, eu cancelei. Eu achei até que o cara perguntou assim para mim, olhou para mim e tal. Porque o Mercado Livre tem a lista negra dele, né? De pessoas que compram e avisam que não recebeu, etc. Tal. E assim vai. Só que na minha conta do Mercado Livre, ele é honesto. Eu sou um cara honesto, diga-se de passagem. Sou honesto. Talvez tenha cometido uma desonestidade nesse ano com a loja Magazine Luiza. Foi o que aconteceu? Sabe o que aconteceu? Eu mandei comprar um monte de jogos. Demoraram um mês para entregar. Demorou exatamente 30 dias. Antes de chegar isso, os Correios tinham dito que tinha perdido a mercadoria. A loja disse que perdeu também. Aí no final eu falei, ó, vocês perderam, o Correios está dizendo que perdeu. Devolve dinheiro desses jogos aí em questão. Devolver o dinheiro. Aí consigo dia 21. Elias, toma aqui o jogo. Aí eu não pode. Aí eu aceitei o jogo, admito, eu aceitei o jogo. Mas aí não pode fazer um negócio desse comigo. É má fé. É porque eu sou pobre, eu não sou rico. Eu não sou rico. Eu não sou um cara rico. Eu tenho um bom dinheiro na conta. Mas é bom dinheiro na conta, só isso. No passado eu dizia, eu tenho economia, seu cara. Nem economias eu tenho. Um pedreiro que estava aqui anos atrás, dizia: eu tenho economias. É o cara, eu nem economia. Agora eu tenho um bom dinheiro, mas eu quero subir esse dinheiro. Meu plano de vida sempre. Meu plano de vida financeiro é assim: sempre termino um ano mais rico que o ano passado. Tá ligado? É assim. Tô falando demais, né? O vídeo vai ficar muito longo. Eu acho que eu vou editar em 1080p. Não vou botar 4K, não. Tá muito longo esse vídeo aqui, fera. Vamos falar de Ni no Kuni. Pois é, Ni no Kuni, tudo começou com a minha irmã Thaís, uma caçula da casa. E ela me deu de presente esse jogo. Gente, é um jogaço, é um jogaço. Eu não gostei da demo. Não gostei da demo. Mas é um jogaço, Ni no Kuni. E rejogar no PlayStation 4 ou 5, vamos ver qual que eu vou escolher. Só para ver se o gráfico melhor, vai ser um prazer muito grande. Porque isso aqui é bom jogo. Isso aqui é bom jogo. Vale a pena. Vale a pena. Para me despedir, eu estou comprando os últimos jogos do PlayStation 4 para me despedir do PlayStation 4. Mas o videogame vai ficar aí. Não vou armazenar lá em cima, não. Ó. Tá vendo lá em cima? Ó, onde caixa? Ia para lá. Vocês estão vendo ali, ó? Vocês estão vendo. Aquele pano laranja ali tá o Xbox One. Eu enchi de pano porque tá cheio de poeira os consoles. Ficaram cheio de poeira. Ficaram cheio de poeira. Tá todo cheio de poeira. Aí eu tive que botar os panos, inclusive no Switch. No Switch, no princípio, não botei pano. Aí quando eu vi que a tela tava cheia de poeira, droga, botei pano. No Switch aqui, ó. O Switch tá aqui, ó. Cadê o Switch? Cadê o Switch? Tá aí, o Switch tá aqui. Deixa eu mostrar pra você. O Switch tá aqui, ó. Ele tá aqui. Como eu tô jogando nele agora. Tá aqui, tá vendo? Tá vendo? Tá aí o Switch, ó. O que tá sem controle. Porque eu tô jogando agora aqui, ó. Eu tô jogando agora aqui, ó. Tá vendo? Eu tô jogando no Switch agora.
Pois é, eu patinei o Ni no Kuni 2, você pode ver no meu canal do YouTube. E é isso, Eu não quero demorar mais porque eu falei tanta coisa nesse vídeo. Falei tanta coisa, mas o que hoje eu tô um dia chateado. Hoje foi um dia ruim para mim, eu admito. Porque houve esse negócio de e-mail roubado, conta roubada, senha errada. Eu tô recuperando tudo, graças a Deus. Houve que é mais hoje. Hoje estou tentando evoluir aqui no Xenoblade, tá me dando dor de cabeça. Eu vou para o jogo ficar bem facinho, mas tá me dando dor de cabeça, sério. Eu perdi o juízo antes do cara chegar, descansar, beber um gole d'água. Tô evoluindo. Não sei nem se vai ter vídeo hoje ainda, porque hoje é dia de Xenoblade. Amanhã é dia de Isolde Lacrimosa of Dana. Né? O Dana. Em inglês, ou é Dana ou é Dana. Que o som, o A tem som de E na maioria das palavras, né? Bom, pois é, gente. Eu recomendo, viu? Eu recomendo. Espero que vocês curtam o meu detonado de Ni no Kuni. Eu só não sei se eu posso monetizar. A Namco Bandai até flexibilizou. A Namco Bandai, a editora em português, a publisher em inglês, nos jogos dela. Mas só que isso aqui é da Level 5 também, ó. Da Level 5 também. A Level 5 que fez o jogo. Então, tá aí, mano. Tá aí. Recomendo, viu? Recomendo. Vai dar meia hora de vídeo, tá meia hora falando isso aqui. Recomendo, viu, gente? Eu queria fazer um salve aqui pra loja Gamerhut Store. Eles me pediram. Às vezes eu esqueço de salves, coisas do tipo. Tô lembrando agora de nutricionista que apareceu. Eu não tô nem lembrando da conversa mais. Eu até tentei tirar dúvida com ele, mas a conta não, ele não respondeu. Até tentei, não respondeu não. O que eu tava falando, né? Pois é, hoje foi um dia complicado pra mim. Um dia complicadíssimo. Complicadíssimo. Eu perdi a cabeça. Na minha hora, tava saindo fumaça aqui. Tava saindo. A minha hora tá um vídeo, né? Antes das 6 horas da noite, já são 6 horas e 37. Tava sendo fumaça da minha cabeça, fumaça. Tava saindo fumaça da minha cabeça. Aí tu perdi uma série de. Perdi não, olha. Graças a Deus. Sim, tem meses que eu perdi. Verdade é essa. Minha conta da PlayStation americana eu perdi. Se você vê bem aqui no meu computador, a última compra foi em 2021. Que foi um cartão de 10 dólares da PSN americana. Cartão de 10 dólares. Aí eu parei muito tempo, aí eu voltei hoje. Pois é, eu queria agradecer. Eu não posso fazer propaganda. Ele pediu para me marcar ele no Instagram. Mas meu Instagram tem zero seguidores. E se eu fizesse isso, eu tinha que receber dinheiro, que eu não vou fazer de graça. Mas eu posso fazer um salve aqui para a loja Gamer Hut Store. Eles vendem no Mercado Livre, não sei se tem site. Hut é HUT. Store de loja. Gamer, vocês sabem. Pois é, gente. Eu queria falar só de Ni no Kuni. Na verdade é essa. Eu queria falar só de Ni no Kuni nesse vídeo. Mas hoje foi um dos piores dias do ano para mim, gente. É sério, é sério. Porque eu perdi o juízo com esse jogo aqui na evolução que eu tô fazendo. Além das senhas que eu tive que restabelecer. E além da espera que eu vou ter que ter para regularizar tudo. Tá entendendo? Peraí que o vizinho tá gritando. Não sei se dá pra ver se vai captar. Aí hoje foi um dia terrível pra mim, mas graças a Deus chegou um jogo maravilhoso pra mim. Ni no Kuni. Espero que vocês curtam esse jogo comigo. Gente, obrigado por assistir, vai dar meia hora de vídeo. Gente, obrigado. Ah, mas vou fazer um corte, né? Porque mostrou meu dinheiro em dólares. Gente, obrigado por assistir, fiquem com Deus e até o próximo vídeo do meu diário.